Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, e galera, estamos aqui mais uma vez com um desafio de Fortnite, dessa vez é caos crescente. É o seguinte, hein, estamos aqui com mais uma, vamos mostrar pra vocês como concluir mais uma missão, ó. Concluir uma prova de tempo de lancha. Essa aqui é bem fácil, eu vou já deixar o mapa aqui, mas assim quando estiver decolado eu volto trazendo o mapa pra vocês, onde estão essa da conclusão de tempo com a lancha. É bem fácil de mostrar pra vocês. Muito bem, galera, já decolamos aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, já tá aqui com o zoom já, onde tem as localizações, ó, tem uma aqui, fica bem aqui nessa localização aqui, ó, E7, tem uma aqui, E4, e eu sei que tem outra no pântano, tá, porque eu vi, eu não sei a localização, mas eu sei que no pântano tem. Como eu saio do lado de cá, eu vou cair aqui perto da ilhazinha, que eu já quero tentar pegar a lancha ali e tentar já concluir a prova de tempo. Com a lancha, a gente já fez isso, acho que vai pegar a letra T, né? Letra E, não sei, tá ali, olha lá. Prova de tempo, tá vendo? Então vamos pegar a lancha aqui e tentar executar essa prova de tempo aqui. Vamos ver se é fácil, difícil, vamos ver como é que é. O bom é que você pode reiniciar à vontade e nós já estamos na safe também. Isso é muito bom também. Vamos lá, pegar uma lanchinha aqui. Só vamos aqui então, vamos lá. Pra onde que é? Pra cá? Eu vou pra onde? Pra cá. Ah, tá bom. Passei aqui, show de bola. Reabasteceu, vai. Passei agora aqui. Da outra tive que pular na represa. Será que é a mesma coisa? Opa. Tá tranquilo por enquanto. Eu acho que... É a última? Nada, a última nada. A última é essa aqui, ó. Uou! Concluímos a prova de tempo. Show de bola! Mais uma missão concluída, mais um desafio concluído. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fica com o rock and roll pesado aí. Abraço, próximo vídeo. Se inscreva, pô. Fui.